Olá, pessoal, boa tarde, espero que estejam todos bem. Meu nome é Larissa e sou responsável por eventos no Reactor São Paulo. Hoje damos início aqui ao nosso desafio de habilidades em IA do Microsoft Learning. Antes de começarmos, tenho algumas informações para compartilhar com vocês. Peço que leiam o código de conduta da Microsoft. Resumidamente, que todos sejam amigáveis e respeitosos com todos, incluindo os palestrantes. O Reactor é o lugar onde todos são bem-vindos. Peço também que respondam à nossa pesquisa sobre conteúdos, temas e tipos de eventos. É rapidinho. E caso ainda não tenham feito o check-in, peço que façam no link que já está aí no chat para vocês. Mais algumas rápidas orientações. Este evento é gravado ao vivo e estará no YouTube nas próximas 48 horas. Usem o chat para dúvidas e perguntas ao longo de todo o evento, que ao final a gente abre um tempinho aqui para tentar tirar as dúvidas de vocês. E vamos compartilhar mais alguns links aí no chat do Cloud Skills Challenge dessa série e também das páginas do Reactor São Paulo para vocês conhecerem mais sobre as nossas outras sessões. Bom, hoje começamos na nossa primeira sessão com a Dani Monteiro, que vai falar sobre os princípios do Microsoft Responsible AI na prática. Mas antes de trazer a Dani aqui para falar com vocês, eu vou trazer a Cíntia Zanoni para dar mais alguns recadinhos aqui para todos aí, tá bom? Obrigado, Larissa. Olá, pessoal. Sejam todas e todos super bem-vindos a mais uma maratona de estudos aqui no Microsoft Reactor. Para quem não me conhece, eu sou a Cíntia Zanoni, sou Cloud Advocate aqui na Microsoft. E hoje é um dia super especial, pois nós estamos trazendo então a nossa maratona de estudos de inteligência artificial, né? Já que nós estamos vivendo aí no mundo, né, de ChatGPT, que vai muito além, né? A IA generativa vai muito além do ChatGPT, e é justamente dentro dessa maratona de estudos que nós vamos trazer aí uma série de conteúdos para vocês. Então eu vou ser muito breve aqui nos meus recados, que é primeiro lembrar, né, vocês de acessarem aqui o site, né, da nossa série para poder fazer inscrição em todos os encontros aqui da nossa maratona. Você pode escanear esse QR Code ou então acessar esse link que está aqui na tela e também vai estar no chat aqui do YouTube, para que vocês possam fazer a inscrição e também realizar o check-in. Por que que é importante, né, ter a inscrição e o check-in, mesmo que você vá assistir a gravação desse evento depois? É que no final da nossa maratona aqui de inteligência artificial, vocês vão receber um certificado de conclusão, né? Ou seja, você vai participar então da nossa série de lives e vai ter um certificado ali para poder colocar no teu LinkedIn, no teu currículo e compartilhar que você está investindo aí na sua formação para aprender mais aí sobre as novidades do mercado, porque inteligência artificial já é uma realidade, né? Eu lembro que algum tempo atrás ainda se falava sobre IA como algo muito distante, né? E aí depois veio os chatbots e alguns outros tipos de serviços aí cognitivos, né? Como, por exemplo, processamento de imagens, vídeo, texto, etc. Mas com o avanço, então, do que nós chamamos de inteligência artificial generativa, cada vez mais rápido a IA ela vai fazer parte do dia a dia, não só das pessoas que vão utilizar então as plataformas que nós desenvolvemos no nosso dia a dia, como também na nossa realidade enquanto pessoas desenvolvedoras, cientistas de dados, pessoas que trabalham na área de segurança também de tecnologia, a inteligência artificial hoje ela está de ponta a ponta no desenvolvimento, então, de uma aplicação, de um serviço que nós vamos oferecer, então, para os nossos clientes. E para te ajudar, nós temos aqui, então, uma série de 6 aulas ao vivo, começando hoje com a Daniele Monteiro, que é arquiteta aqui na Microsoft, e vai falar um pouco sobre um tema que é mega importante, que é os princípios de IA responsável. E aí ela vai trazer, né, diversos aspectos ali sobre ética, como trabalhar com a inteligência artificial de uma forma que ela seja inclusiva, que ela seja transparente, né, com as pessoas. Amanhã teremos uma sessão com o Henrique Souza, que é Microsoft MVP, e ele vai falar um pouco sobre produtividade com Prompt Engineering. Se essa é a primeira vez que você está ouvindo esse termo, Prompt Engineering, não fica assustado, porque na aula de amanhã você vai aprender muito sobre isso. E o que que é basicamente, né? Pensando lá num cenário de utilização do ChatGPT
E quando você começa a fazer perguntas para ele, pedindo para que ele te ajude, por exemplo, a fazer uma tradução de um texto ou uma revisão de português, né, para concordância, por exemplo, o fato de você acessar o chat e passar essas diretrizes é o que nós chamamos de prompt engineering. E aí você vai aprender várias técnicas que você pode utilizar, tanto no que diz respeito à produtividade, né, para uma ferramenta ali que você está usando mais para geração de conteúdo, né, que é o caso aí do ChatGPT, mas também para o cenário de desenvolvimento, quando você vai olhar para o GitHub Copilot, por exemplo, né, que já é super utilizado aí pelos desenvolvedores e desenvolvedoras no dia a dia, tanto para conseguir criar documentações, para aprender uma linguagem nova, né, de programação, como também ali no dia a dia, né, para entender se aquele algoritmo, né, que está sendo desenvolvido, ele está sendo feito da melhor forma ou se tem novas maneiras ali de conseguir desenvolver. E aí o Henrique vai trazer dicas valiosas aí para quem está inserido, né, nesse mundo de desenvolvimento. Depois, eu vou voltar aqui na nossa maratona, no dia 1º de agosto, para compartilhar com vocês aí um workshop, né, uma oficina, digamos assim, de desenvolvimento de um minigame de console em Python, utilizando o GitHub Copilot. Né? Então, eu peguei ali um cenário bem simples, que é aquele famoso jogo lá de pedra, papel e tesoura, para desenvolver ele totalmente ao vivo aqui dentro da nossa sessão, utilizando o Copilot, e aí conto com vocês para participar comigo. No dia 3 de agosto, nós teremos a Lívia Regina, que também é uma arquiteta aqui na Microsoft, e ela vai falar sobre o Microsoft Fabric, que é uma plataforma nova aí que a Microsoft lançou, que trabalha, né, na integração ali de dados para conseguir projetar ali uma análise de dados, conectando lá com Synapse Analytics, Power BI e várias outras ferramentas. No dia 15 de agosto, nós teremos uma sessão com o Pablo Lopes, que é Cloud Advocate aqui na Microsoft, que vai falar sobre o desenvolvimento, então, de um assistente utilizando Azure OpenAI Service, né? Basicamente, um bot que vai ajudar a desempenhar algumas atividades do dia a dia, e vocês vão aprender isso na prática. E, por fim, no dia 16 de agosto, nós teremos a Beatriz Matsui, que é arquiteta na Microsoft, trabalha na área de DevOps, e ela vai trazer uma sessão especial sobre introdução a MLOps. E aí, o que é esse MLOps? Né? Basicamente, ele é a conexão de Machine Learning com DevOps, né? Então, para quem aí já está seguindo nessa trilha e quer mover para a área de desenvolvimento, utilizando as melhores ferramentas, não pode perder. Então, fica aqui, olha, o recado novamente. Escaneie esse QR Code aqui da tela ou acesse o link ali digitando aca.ms/AICSC/Reactor/POR ou entra aqui no chat, né, que está ali já o link fixado para vocês. Faz a inscrição, então, em todas as aulas para você ganhar o seu certificado. Não esquece de acompanhar ao vivo as sessões com a gente aqui no Reactor. E também, lá na página onde vocês fazem o registro na série, tem o link para o nosso Cloud Skills Challenge, que é uma trilha de estudos gratuita que a Microsoft está oferecendo para todas as pessoas que querem aprender aí sobre inteligência artificial. Nós temos ali 4 desafios, um sobre machine learning, outro sobre serviços cognitivos, um exclusivo ali sobre MLOps, né, que é ali, ó, machine learning com DevOps, e por fim, um desafio sobre o AI Builder, que é uma ferramenta de inteligência artificial low-code que a Microsoft tem, né, dentro lá da família do Microsoft Power Platform, e vocês podem participar de um ou mais desafios, para que no final, né, você tem que tanto assistir aqui as nossas sessões para ganhar lá o certificado, mas aqui nesse desafio, né, do Microsoft Learning Cloud Skills Challenge, você vai ganhar um selo especial, que é uma badge, para você colocar lá no seu LinkedIn com a marca ali do Microsoft Learning AI Cloud Skills Challenge, tá bom? Então aí, olha, uma super oportunidade de vocês conseguirem fazer treinamentos em português gratuitos aí para avançar os seus estudos, né, e crescer na carreira de tecnologia, e o melhor de tudo também
também, olha, tendo ali um certificado, tendo ali uma badge, né, para colocar um selinho lá no LinkedIn dizendo que você tem esse conhecimento e, obviamente, aí, aumentar as suas oportunidades dentro do mercado de trabalho. Recados dados, agora eu quero dar espaço aqui, olha, para a rainha do palco de hoje, né, o palco digital aqui dentro, né, do canal do Reactor, mas ainda assim um palco, né? Quero dar as boas-vindas, então, à Daniele Monteiro, que é Cloud Solution Architect aqui na Microsoft e especialista em dados e inteligência artificial, para nos ensinar aí sobre o Responsible AI. Bem-vinda, Dani! Obrigada, Cíntia. Eu tô tímida, gente. Essas apresentações, assim, eu fico... Você é maravilhosa. Vou ficar aqui, ó, no cantinho, acompanhando com a galera no chat a tua live, tá bom? Uma ótima apresentação. Obrigada. Bom dia, quer dizer, boa tarde já, né, gente? É um prazer enorme estar aqui falando com vocês sobre um dos meus assuntos favoritos, e sobre algumas inquietações, tá? É, trabalhar com inteligência artificial não é só escolher um algoritmo, buscar os dados, é estar inquieto. Estar sempre inquieto, buscando pontos onde nós estamos interferindo na sociedade. E sem essa inquietação... eu me arrisco a dizer que é praticamente impossível. Ontem eu postei um texto no LinkedIn falando sobre o meu desejo de ser a Barbie. Vejam que a Barbie de 1990, principalmente, iam ter várias parecidas comigo, né? E nunca ganhei uma Barbie, não tinha a casa da Barbie, nada disso. Mas o que eu... fiquei pensando, além de querer, hoje eu quero muito mais que a Barbie queira ser igual a mim, então eu quero causar um impacto na sociedade, e esse impacto tem que ser tão grande a ponto da Mattel querer fazer uma Barbie Dani Monteiro. Fica a dica, Mattel. Mas também nós temos aí, tem uma outra coisa que tem me preocupado nos últimos tempos. A quantidade de gente postando em rede social algumas coisas do tipo. Como vai ser o meu filho? A outra é mulheres bonitas. Foto da própria pessoa, assim, dá aquela melhorada, coloca a pessoa em resorts, em praias. E aí eu pergunto. Legal que você colocou a sua foto no aplicativo para gerar uma outra foto, mas o que vamos fazer com esta foto? A empresa que pegou o seu dado é segura? Ela pode vender a sua foto? Imagina se vendem as suas fotos para um site de pornografia. Ai, Dani, isso é ilegal, eles não vão fazer, será? E eu não estou dizendo que vão fazer, eu estou dizendo que precisamos nos questionar o tempo inteiro. O algoritmo que está sendo testado com a sua foto, com os seus dados, ele está sendo treinado e testado para quê? O objetivo, o fim dele é aquela foto melhorada? Será que esse algoritmo vai ser vendido para alguém? Porque se você responde que não para qualquer uma dessas questões, a gente tem um problema imenso. A gente tem um problema que você está fornecendo os seus dados para uma aplicação que você nem sabe o que vai fazer com os seus dados. Então, nós precisamos estar o tempo inteiro nos questionando sobre o que vai ser feito com os meus dados. Então, não se enganem, não se encantem com ferramentas que dizem que vão mudar tudo, vão trazer fotos, que mais? Ferramentas que querem trazer imagem do seu filho. Cara, imagina eu falar, eu quero uma foto do meu filho. Nem filho eu tenho dois filhos. A Juju, que é um beagle, e o Charlão, que é um labrador.
Então, ai, será que o Charlão e a Juju parecem com você? Ah, não, né? Pelo menos a minha orelha é menor. Então, vamos ser conscientes no uso da AI. Mas nós também precisamos pensar no que é a AI. Então, eu sempre brinco que para entrar nesse assunto, para poder discutir, eu precisei passar por vários lugares. Cada um deles me ensinou uma coisa diferente. Então, FATEC São Paulo, onde eu me formei, me ensinou que eu era capaz de sobreviver a uma faculdade que eu não queria. Centro Paula Souza, onde eu comecei a entender que o negócio ele é tão importante quanto a tecnologia. IPT, onde eu fiz o meu mestrado, Instituto de Pesquisas Tecnológicas da USP. Escolhi trabalhar com dados, com qualidade de dados, para que eu fosse efetivamente uma autoridade no assunto. E o MIT, que tem sido o meu último desafio, para alguns aspectos que eu quero melhorar. E aqui também está o QR Code do meu LinkedIn. Estejam à vontade para falar comigo. Às vezes eu demoro, tá, para responder. Mas, no geral, eu respondo rápido. E é importante o porquê que eu digo sempre, fale comigo, na dúvida, me manda uma mensagem, tento te direcionar, porque é importante estarmos sempre embasados de qualquer decisão. Está na dúvida? Será que você está seguindo os princípios de AI? Será que você não deixou nada para trás? Poxa, não sei. Então vamos conversar? Vamos tomar um café e aí a gente já discute sobre isso. Alguns dos reconhecimentos que eu tive no decorrer dos anos, então por bastante tempo eu fui Microsoft MVP, depois também fui Microsoft Regional Director, sou GDE, ganhei o prêmio de inovação da MongoDB, ganhei o Female Innovator também da MongoDB, ganhei alguns outros, também porque eu gosto de dizer, ah, eu ganhei. Primeiro, para eu lembrar que eu ganhei tudo isso e naqueles momentos meio de bad, ah, não, vamos lembrar quem eu sou, tudo que eu já obtive de reconhecimento. E também para lembrar a todos que estão assistindo. Se você tem um objetivo, traça, né? Só diz qual é o seu objetivo e vai atrás. Porque eu não diria para vocês que eu tenho nada de diferente, nenhum superpoder para ter sido reconhecida por várias empresas em vários lugares do mundo. Então, tá aí, se é seu objetivo, traça a sua estratégia e se eu puder, pode contar comigo também. Então, a primeira coisa é, o que é inteligência artificial? Em tempos de chat GPT, a gente está sendo criado assim uma ideia de que antes inteligência artificial era Super Vic ou Exterminador do Futuro. E eu espero que vocês entendam a referência, tá, gente? Porque senão eu fico deprimida com a idade. Mas como o chat GPT, inteligência artificial virou o chat GPT. E não é isso, tá? Inteligência artificial é um campo da ciência da computação. A ideia é criar sistemas que se aproximem de algumas tarefas. Então, a capacidade de ver, de ouvir, de falar, tudo isso esses sistemas tentam imitar. Como que eles tentam imitar? Eles recebem dados, esses dados servem para treinar o modelo. Depois esses dados testam o modelo para validar se está ok e por fim o modelo pode ir para produção. Então, inteligência artificial não é só ChatGPT e o ChatGPT sim é um tipo de inteligência artificial. Mas que tipo? Vamos entrar no conceito da moda, tá? Primeira coisa, entendeu quem é a OpenAI? OpenAI é uma empresa com o objetivo de desenvolver a inteligência artificial de um modo que ela seja mais benéfica para a sociedade.
Um dos modelos desenvolvidos pela OpenAI é o GPT. Estamos entrando aí no GPT-4, que tem 500 bilhões de parâmetros, e o GPT é o modelo que serve como base para o ChatGPT. Além dele, temos também o Codex, que é um modelo que recebe texto e gera código-fonte. Ele também pode receber o código-fonte e gerar comentários, gerar páginas, gerar outros códigos. Ele explica código-fonte. Então, é um modelo mais técnico. E, acreditem, é o modelo da OpenAI que teve mais parâmetros. Então, é um modelo excelente. Ele gera códigos com muita qualidade. Dani, vamos acabar com os programadores. Se eu tenho inteligência artificial para gerar código, não preciso mais de programador. Não é assim, tá? Nós precisamos de programador, nós precisamos entender a lógica de negócio, nós precisamos colocar o código em produção, nós precisamos monitorar esse código, tirar esse código da produção. Então, existem vários outros aspectos que vão além da criação do código-fonte. Então, não se iludam achando que vai acabar o programador porque eu consigo gerar código com IA. Não, primeiro que não é 100% do código que você vai gerar com a inteligência artificial. E segundo, que temos outros desafios. Mas, voltando ao que é a IA generativa, né? Ela tem a capacidade de criar conteúdo, e um conteúdo original, tá? Nada de copiar do Google. Ele não faz uma busca no Google de algo que eu estou pedindo. Não, ele vai buscar, ele gera um conteúdo com base em algoritmos que eu tenho dados existentes, ele combina essas informações, esses parâmetros, e gera algo que ainda não, algo original. Por isso, o ChatGPT muitas vezes parece uma pessoa. Poxa, Dani, o caso do advogado que criou todo o processo utilizando o ChatGPT. O que aconteceu nesse caso? Foi uma alucinação? A gente tem que tomar cuidado com essa ideia de que o modelo alucina e traz mensagens erradas. Alucinação é isso, tá, gente? Quando você faz uma solicitação e a resposta do modelo não é o que você está esperando. Dani, desculpa te interromper. O pessoal está avisando que tem algum barulho de celular ao fundo aí e está atrapalhando um pouquinho para entender o que você fala. Ah, acho que... Peraí, gente. Obrigada. Resolver já. Eu vou tirar minha imagem só um pouquinho para tirar aqui só. Agora, eu acho que vai melhorar, porque eu tirei aqui. Mas, gente, tem alguma parte onde vocês não ouviram? É só a notificação do celular, gente. Desculpa, tá? Vocês, eu vi depois. Eu achei que já tinha desligado, cara. Não desliguei, não. Muito obrigada, gente, por me avisarem, tá? E eu que devia ter olhado aqui antes. Mas... Alguém me perguntou se pode o Gilmar falando se ele pode confiar 100% nas informações fornecidas pela IA generativa. Não! Não confie 100%. Aliás, nenhum mecanismo de inteligência artificial ele tem 100% de acurácia. Então, nós precisamos, e aliás, esse é um dos assuntos que eu vou falar já já, precisamos sempre estar atentos com
Vou acreditar fielmente? Não, não vou acreditar, porque nós precisamos ter muito cuidado com o resultado. Por quê? Inteligência artificial nada mais é do que alguma coisa que recebe dados, processa esses dados e devolve dados. E os dados, eles representam um pedaço da realidade. E se eles representam um pedaço da realidade, eu não posso exigir que o meu modelo seja totalmente exato. Então, cuidado com essa crença, né? A gente sempre precisa acreditar e muito mais do que acreditar. Eu acho que o termo aqui é entender. Então, por exemplo, quando tem um tempinho que eu vi a foto a propaganda da Maria Rita cantando com a Elis Regina, e fiquei pensando sobre se eu queria, por exemplo, ouvir a voz do meu pai de novo. E eu cheguei à conclusão que não. Eu não queria ouvir a voz do meu pai de novo. Até porque eu imaginei ele falando umas coisas assim, nada a ver, por exemplo. O meu pai, ele gostava muito de heavy metal, de rock. Eu imaginei meu pai chegar falando que queria ir no pagode comigo. Quer dizer, a inteligência artificial gerar alguma coisa desse tipo, porque não teria nada a ver com o que ele era. Então, e outra coisa que eu pensei também, tenho pensado muito, é sobre o futuro das nossas profissões. Quando nós falamos de inteligência artificial, nós estamos falando de algo que já vinha no imaginário das pessoas, e muita gente já queria... Eu sempre quis uma Super Vicky, que é um robô para criar, para lavar louça para mim, e para poder responder também para algumas pessoas que eu não queria responder, muito chatas. Então, eu achava que a Super Vicky ia ser a minha solução. E não. E meu pai, eu lembro que eu era criança, eu falei para ele. Falei, pai, cria uma Super Vicky para mim, porque ele trabalhava com eletrônica, então na minha cabeça já fazia todo sentido. Ele já sabia como criar a Super Vicky, era só pôr em prática. Aí ele falou para mim, ele falou, olha, quando você crescer, você cria a sua Super Vicky. E aí eu penso, eu estou até hoje tentando criar textos de forma coerente, né, com inteligência artificial, e estou longe da Super Vicky. Mas algumas coisas são interessantes. Se eu colocar no chat GPT, pedir uma receita ou me ajude a criar um robô, ele vai dar os passos, e esses passos provavelmente são bem coerentes. Quem consegue julgar, né? Eu não posso pegar essa receita e sair executando, mas eu posso dar para um engenheiro e perguntar. Então, o conhecimento das pessoas, ele segue sendo muito importante para avaliar quando que aquilo que a IA está gerando faz sentido ou não. Até porque alguns cenários permitem um erro de, sei lá, vamos pôr, 20%. Outros não. Por exemplo, a análise de imagens para detectar câncer de mama. Um falso positivo pode causar, por exemplo, o suicídio de alguém. Então, poxa, gerou um falso positivo, gerou resultado positivo, o médico vai analisar para ver se não tem nenhum aspecto que a máquina não tenha identificado. Então, é sempre importante tomar cuidado com o que nós vamos acreditar. E quem vai validar? Aqui, gente, falando um pouquinho dos modelos, tá, da OpenAI. A OpenAI não é uma empresa da Microsoft, então muitas vezes parece, a Microsoft comprou. Não, a Microsoft não comprou. A Microsoft tem um convênio com a OpenAI. E por conta desse convênio, existe um serviço no Azure que pode ser contratado
por empresas, e aí vamos até mudar um pouquinho aqui o tom. OpenAI, todo mundo entra lá no openai.chatgpt.com e começa a fazer suas buscas, começa a testar e ver o que, que o chat responde. E aí eu pergunto de novo, você leu os termos de uso? Você sabe para onde seus dados estão indo? Quais são as garantias de segurança que aquele domínio que a OpenAI está dando para você que está utilizando a interface de teste? Ah, você quer usar a API? Como que você dimensiona? Como que você monitora? Qual é a região onde vai estar a sua API? Você vai tirar os dados de uma região, por exemplo, os seus dados no Azure, vai mandar para outra região para depois trazer para o Azure. Gente, não tem sentido. Quando eu estou falando de uma solução corporativa e de focada em ChatGPT, Codex, DALL-E, eu estou falando do Azure OpenAI. Por quê? O modelo do ChatGPT, por exemplo, lá na OpenAI é exatamente igual ao modelo do Azure OpenAI. O que, que mudou? Né? O que, que faz aqui toda a diferença? No Azure eu tenho segurança, eu tenho garantia de criptografia dos dados em trânsito, em repouso, não vou ficar levando os meus dados entre regiões, e é um serviço com SLA do Azure que eu posso contratar da mesma forma que os outros serviços do Azure. Esta é a diferença. A diferença são nos requisitos não funcionais. Os requisitos funcionais são iguais, tá? E isso é parte do convênio, garantir que o modelo da OpenAI seja igual ao modelo do Azure OpenAI. Então, dito isso, nós temos problemas. Né? Então, poxa, Dani, eu contrato o modelo do Azure, mas... E o limite? Como que eu sei que minha aplicação está boa, não está? Quem que vai garantir? Porque assim, então tá bom, contratei o Azure OpenAI. Já sei que os meus dados não vão ser compartilhados, já sei que os meus dados não vão estar criptografados, e os meus dados, eles vão ser usados no meu modelo. Por quê? Porque a Microsoft garante que o seu modelo, que está sendo treinado, testado, por exemplo, ah, eu sou uma advogada e estou treinando e testando o meu modelo com dados jurídicos, com dados dos meus clientes. Isso significa que este modelo não será compartilhado com nenhum advogado concorrente. É um modelo para a minha empresa, para o meu uso. Ah, tá bom, mas e se eu quiser, por exemplo, se eu quiser criar uma nova solução de inteligência artificial que verifique se o meu cliente é um bom pagador ou não? A gente vai começar a ter uns problemas. A gente vai começar a ter problemas porque qualquer solução... Ah, antes de eu falar que qualquer solução criada, ela precisa passar pelo crivo dos princípios éticos da AI responsável, lembrem-se sempre, né? O Open Serviço Azure OpenAI não está aberto para todos. É preciso preencher um formulário, aguardar a avaliação da Microsoft. Nós temos times que estão constantemente verificando os modelos, os dados e o que está sendo gerado. E isso é importante que todos saibam, porque nós não queremos uma inteligência artificial que se faça mal para a sociedade, para as pessoas. E quando eu falo de algumas soluções, eu preciso tomar muito cuidado, porque essas soluções, elas podem ser
gatilhos, elas podem ser grandes problemas para uma sociedade que já é injusta, para uma sociedade que escravizou pessoas, que teve monarquia, que passou por ditaduras, que nós já passamos por muita coisa. E isso faz com que os nossos dados sejam... Muitas vezes precisamos ter cuidado para que não sejam tendenciosos. E agora nós vamos entrar no, nos pontos, né, que são relevantes para qualquer solução. Então, assim, não importa o que vocês estão criando, sempre lembrem desses 6 pontos, tá? Porque esses 6 princípios... eles são aquilo que devem nortear o desenvolvimento e o uso da inteligência artificial. Na Microsoft, nós temos diversos times pesquisando, diversos times que fazem parte de comitês para garantir que todos nós estamos trabalhando de acordo com esses princípios. Então, já dando spoiler e para lembrar, gente, eu de vez em quando... Outro dia eu falei assim, esqueci um, fiquei tão triste. Imparcialidade, confiabilidade, segurança, privacidade, privacidade e inclusão, transparência e responsabilidade. Nós precisamos sempre. Tá? Então, para que a AI seja responsável e confiável, não dá para abrir mão desses princípios. Uma coisa, né? De onde também que a Microsoft tira essas... a Força Aérea Americana, ela tem um framework de riscos e o objetivo é vamos gerenciar os riscos de pessoas, de empresas que estejam utilizando inteligência artificial. E aí... Com muitas semelhanças, nós temos o Microsoft Responsible AI. Então, não é... Gente, eu juro para vocês que nem é complicado, mas nós precisamos ter sempre em mente que a AI ela é responsável. Tá? Ela tem que ser responsável. Porque senão nós vamos regredir como pessoas, nós vamos regredir como... Imagina uma criança que não sabe fazer uma conta porque ela coloca no chat GPT qual o resultado da conta e entrega isso na escola. Gente, calma, né? E pode ser pior, eu posso citar exemplos bem piores de AI não responsável. Recentemente, nós tivemos mais um caso onde uma pessoa foi detida, um homem negro foi detido, por quê? Por conta do reconhecimento facial, que disse que ele era o acusado de um crime, ele não era, e nem era parecido com a foto, tá? Então, precisamos de soluções que resolvam problemas e não que tragam problemas. Os dados precisam ter qualidade. E não adianta falar assim, ah, Dani, mas nenhum dado tem qualidade. Então vamos gerar dados de qualidade primeiro, antes de resolver utilizar inteligência artificial. E a segurança, né, que são os pontos que eu falei, que a gente tem que garantir que no Azure eles estão garantidos para que nenhuma empresa tenha problemas. Até porque tem casos onde as empresas estão usando dados pessoais, dados pessoais sensíveis, e esses dados precisam ser protegidos. Ah, falar de IA responsável significa falar de várias coisas importantes. Vou começar com a transparência. Transparência, olha só, gente. Transparência anda muito junto com a responsabilidade, então não tem como fugir. Os sistemas, quando os sistemas de AI eles estão juntos para tomar ou informar decisões que causam impacto na vida das pessoas, é indispensável que essas pessoas entendam como que essas decisões estão sendo tomadas. Temos o direito de saber.
Então, por exemplo, um banco pode usar um sistema de inteligência artificial para calcular os juros. Então, legal. Mas e se eu perguntar? Porque uma parte importante da transparência é o que chamamos de inteligibilidade. Ou a explicação útil do comportamento. Não adianta você vir com um technique case. Por quê? Porque as pessoas precisam entender. Precisam entender o sistema, seus componentes e os stakeholders têm que compreender como e por que o sistema funciona de uma determinada forma. Então, isso é importante por quê? Porque é uma maneira de identificar problemas de desempenho, problemas de segurança, privacidade, preconceitos, práticas exclusivas. Então, IA excluindo as pessoas, se não tomarmos cuidado, ela exclui. Então, precisamos ter a transparência precisamos tomar cuidado com a transparência, por quê? Para que possamos explicar como os nossos sistemas são criados, quais são os seus componentes, e também entender como os outros sistemas que nos afetam são criados e montados para que ninguém seja vítima de sistemas que ninguém conhece e ninguém sabe o que está fazendo. Então, o primeiro ponto que nós não podemos deixar de lado, temos que ser transparentes. Segundo ponto, justiça e equidade. Olha, esse é um dos assuntos que eu mais gosto e que muitas vezes eu estudei. Uma das vezes eu mandei um e-mail para uma pesquisadora e ela foi super, super tranquila assim para me responder. Mas os sistemas de IA precisam ser justos, imparciais. Por quê? Imagina que há um caso muito famoso, que é o caso de que usaram um sistema de inteligência artificial para verificar qual era a probabilidade de um preso que estava saindo em liberdade condicional voltar a cometer um crime. E aí, depois de algum tempo, ou seja, depois de impactar a vida de várias pessoas, descobriram que a chance de um homem preto voltar a cometer crime era muito maior do que a chance de um homem branco voltar a cometer um crime. Ou seja, o atributo raça foi um atributo utilizado para determinar o comportamento do algoritmo, e ele não tinha um comportamento qualitário. Então, nós já tivemos aí pessoas, então foram impactadas por um erro do algoritmo e isso só foi descoberto muito tempo depois. Então, existem várias plataformas que ajudam, a verificar se tem algum atributo que está trazendo um comportamento injusto para o seu modelo, para o seu algoritmo. Então, o Fairness é um deles, onde você pode verificar tem algum atributo, se tiver, como que eu trato esse atributo, de forma que eu consiga equilibrar a acurácia esperada com a acurácia esperada com o resultado, com a justiça que eu consigo obter equilibrando o uso desses algoritmos. E não é simples, tá, gente? Não é assim. Ah, então vamos tirar o atributo raça. Não, não é assim. A gente tem que fazer um estudo, tem várias possibilidades para verificar como lidar com esses casos. E aí,
nós temos a privacidade e a segurança. Isso significa que nós precisamos, à medida que a AI está ficando cada vez mais predominante, a proteção, a privacidade dos dados pessoais, dos dados comerciais, acaba se tornando muito mais complexa. Então, precisamos de uma atenção especial nesse ponto, até porque é essencial para a IA fazer algumas previsões quando nós estamos usando os sistemas para fazer alguma previsão. A IA tem que cumprir as leis de segurança, privacidade. No Brasil temos a LGPD, então não é passar por cima, né? É um ponto legal, um aspecto legal que nós precisamos ter sempre em mente. Até tem uma pergunta aqui muito boa, que eu vou responder daqui a pouco. Sobre remover atributos, não é uma boa, tá, gente? A responsabilidade, então, uma coisa que, assim, não adianta, gente. As pessoas que criam, que implementam os sistemas, elas precisam ser e devem ser responsáveis pela forma como seus sistemas operam, como a forma que seus sistemas trabalham. As organizações devem se basear no padrão de setor, do setor, nas normas de responsabilidade. Essas normas podem garantir que os sistemas de AI não sejam a autoridade final sobre qualquer decisão que afeta a vida das pessoas. Então, porque de outro modo, estaríamos falando de sistemas autônomos e seria um problema. Outra coisa, as empresas devem sempre pensar em ter um órgão de revisão interno e dedicado a verificar a AI. Quando alguém me perguntou hoje, eu posso substituir a AI, que não dá para substituir, porque eu preciso da revisão humana. Esse ponto da responsabilidade de como que as pessoas estão utilizando os recursos é extremamente importante. E não dá para dizer assim, putz, meu algoritmo aí é racista, mas a culpa não é minha, mandaram eu fazer, não. Você é responsável. Né? Então, nós precisamos trazer a nossa ética interna e colocá-la agora na nossa mesa de trabalho para verificar se as soluções não têm nenhum problema, se elas não têm nada de ruim para as pessoas. Se eu não vou trazer nenhum problema, então eu já começo a ter... eu não diria mais, empatia não é mais a necessidade. Eu diria que é a simpatia mesmo, né, de fazer pensando que vai ser usado por você. Né? Explicabilidade, gente. Eu preciso de explicações claras. Né? Eu preciso também confiar e ter a confiança no sistema de AI é uma parte bem difícil, porque isso significa que os meus usuários concordam com os resultados e pode acontecer de um resultado não estar correto. Se um resultado não estiver correto, eu tenho o time que é responsável pelo resultado. E também eu tenho a transparência de dizer como que nós chegamos nessa informação. Então, a confiabilidade e a explicabilidade, elas vão andar muito juntas. Além disso, nós temos aí a governança. Governança é sempre a coisa do pessoal chato. Tipo, por que governança, né? Porque nós precisamos entender, né, supervisionar as estruturas. Precisamos garantir que nós temos monitoração, que nós temos alerta e que tudo isso funciona. Além disso, alguns outros itens
que são importantes. Já falamos sobre a responsabilidade, já falamos sobre a transparência, inclusão. Todos os nossos sistemas têm que ser inclusivos. Eles precisam abordar uma grande quantidade de necessidades e de experiências humanas. Para 1 bilhão de pessoas, nós temos aí, olha, muita gente que pode compartilhar a sua experiência, compartilhar os seus dados, compartilhar, estar no nosso time para garantir que as soluções sejam efetivamente inclusivas. E temos aí práticas de design inclusivo, por exemplo. Temos práticas de desenvolvimento inclusivo, e isso é importante. É importante para termos no nosso time os melhores. Eu falei da privacidade e a segurança, da confiabilidade e da segurança também. Por quê? Para conquistar confiança, os sistemas precisam funcionar de uma maneira confiável. Então, além de confiável, uma maneira segura também e consistente com as circunstâncias normais. E em condições inesperadas, esses sistemas precisam conseguir funcionar de acordo com o que foram projetados. Então, cuidado, né? Não podemos perder a confiança dos usuários. E a imparcialidade, de novo, justiça, que os sistemas precisam tratar todos de forma justa e evitar tratar grupos de pessoas similarmente situadas de formas diferentes. Se vocês forem pensar na IA como elemento de educação, nós temos aí várias coisas que podem ser feitas, várias coisas que podem ajudar o nosso país a ser melhor. Então, adaptação, eliminação de fronteiras, feedbacks, transformação, diversidade, gente. Diversidade é lucro, diversidade traz características das pessoas para o nosso mundo. E aí, gente, além de contribuir com o crescimento dos professores, contribuir com o crescimento dos alunos, então, nós estamos no momento de utilizar a inteligência artificial, mas muito mais do que isso. Nós estamos no momento de sermos agentes de mudança, garantir que o que está sendo criado serve para nós, vai continuar mudando a nossa vida, a nossa sociedade, mas sem ser um exterminador do futuro. Nós estamos construindo um melhor futuro. E os princípios de AI responsável estão aí para nos ajudar a criar este futuro que nós estamos querendo. Muito obrigada pelo tempo de vocês todos. E aí tem algumas perguntas aqui, uma que eu peguei agora. Se uma pessoa pode chegar a conclusões equivocadas, por que não uma IA também pode chegar a resultados equivocados? Aqui o ponto de atenção é que o quanto o impacto da IA vai ser exponencial ou vai trazer consequências negativas para a vida de uma pessoa. Então, é só esse o ponto, mas, exato, acontece, mas nós precisamos tomar cuidado para não ter impacto, né? É sempre pensar em quantas pessoas estão sendo impactadas com as minhas decisões. E é isso, gente. Dani, não sei se quer responder ou aguardar se tem mais alguma pergunta. Eu estava olhando aqui, gente. Eu acho que você já respondeu todas, né? Acho que sim.
Então tá bom, muitíssimo obrigada, foi uma sessão super legal. Esperamos te ver aqui novamente em breve. Sim, adoro. Muito obrigada, Lari, Cíntia, um beijo para todo mundo que estava assistindo. É, vamos conversando e vamos sendo cada vez mais aí responsáveis. Muito obrigada, Dani. Muito obrigada, beijo. Pessoal. Muito obrigada pela participação. Trago aqui para vocês também a nossa próxima sessão. Eu coloquei aí no chat para todos o link para se inscreverem, tá? É só acessar. E se vocês se inscreverem na série, vocês já recebem um alerta de todos os eventos. Amanhã a gente volta aqui com o Henrique, tá? É, falando mais um pouquinho, continuando a nossa série, e o nosso Cloud Skills Challenge. Para finalizar a sessão de hoje, trago aqui para vocês na tela, também já estou enviando o link no chat, a nossa pesquisa de satisfação. É só informar o ID desse evento, que é o 2367. Sua opinião é muito importante para nós. E muito obrigada a todos pela participação ao vivo, aos que verão o vídeo sob demanda. Uma excelente tarde a todos e até amanhã.